Sr. Deputado Carlos Rodrigues, o Sr. Deputado indicou os eixos estratégicos e as prioridades do Governo. São estas e prioridades que não são novas. São as mesmas que permitiram a construção dos aeroportos do Portimonês, da Marina do Lugar do Baixo, da Cota 500, da indústria conserveira, dos parques industriais e de outras obras. O senhor deputado considera que não há motivos para desconfiar de um governo suportado por um partido que faliu a região, apesar dos fundos comunitários que recebeu? Obrigado, Sr. Deputado. Sr. Deputado Carlos Rodrigues, se quiser responder, tem a palavra. Eu quero, claro que quero. Aliás, seria uma indelicadeza não responder. Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, senhor, ainda bem que me fez essa pergunta mais uma vez. Tenho o prazer de estar a responder a perguntas sobre as quais eu já tinha pensado em termos da resposta. E, portanto, abundantemente é um bom tempo. E, portanto, Sr. Deputado Quintino Costa, o Sr. Deputado referiu a questão dos heliportos e da aplicação. Ó, Sr. Deputado, vamos lá ver uma coisa. Era bom que o Sr. Deputado lesse este documento. Este documento. Não basta mostrar, não é esse. O documento, o programa de Madeira 2020, esse documento. Muito bem. Mas não é a versão, não é a súmula, é a versão completa. Isso convém. Exatamente. Sr. Deputado, dá um bocadinho de trabalho, mas julgo que traz um ativo bastante interessante no que diz respeito, muito nos respeito. É um ativo muito importante. E fica-lhe mal diminuí-lo dessa forma. Sr. Deputado Quintino Costa, era bom que, de facto, lesse este documento, que este documento, ao contrário dos outros documentos anteriores, nomeadamente do PDES, tem diferenças substanciais. E isso que diz, acredito que tenha essa desconfiança. Acredito que pense, tenha esse receio ou essa preocupação, conforme disse o Sr. Deputado Roberto Almada. Agora, é preciso enquadrar as coisas tal como elas são. Lendo este documento, tendo este enquadramento e atendendo aos critérios e à forma como a União Europeia e a Comissão Europeia estão a gerir os fundos comunitários, verá que as possibilidades para essa criatividade são cada vez menores, diria mesmo quase zero. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Deputado. Para uma intervenção, tem a palavra o Deputado Lino Abreu.